elas são bem intensas. Com esse filme eu não tive muito tempo, mas a Maria Silvia, que me preparou para o último filme que eu fiz, ela esteve comigo, me ajudando a entender, a desconectar um pouco, porque a Vicenza é uma personagem que ela não é nada da internet, que nem eu, ela não conhece Netflix, ela não conhece, mal conhece televisão. Então, como me tirar desse universo, né? Foi um dos nossos desafios aí. E é isso, eu acho que preparação é sobre desconstrução. E é um período que faz falta. Quando você tá lá, dia a dia, filmando, você sente falta desses momentos onde você ficava buscando aperfeiçoar cada detalhe desse personagem. Agora eu não vou ficar na internet, no celular, não tem como fazer isso. Vou contar uma coisa sobre as preparações. Teve um dia, primeiro que pra fazer a defesa, eu tive que meditar todos os dias. Então, uma prática que eu estou levando para minha vida, que é a prática da meditação, que faz muito bem. Inclusive, se vocês tentarem, se vocês estiverem dispostos, eu acho que tem me ajudado bastante como pessoa, porque minha mente é muito agitada, realmente. E eu tinha que deixar o celular assim, de lado, fechar os olhos e tentar percorrer uma praça de olhos fechados. Eu fiz isso no meio do Rio de Janeiro. Não! Não, eu fiz, era pra fazer um caminho, tipo, um caminho quadrado, assim. Eu acabei fazendo, tipo, isso, aqui, ali e ali. Eu já imagino a Maria, tipo, correndo atrás, encontrando um meme no meio do caminho. Foi ridículo, mas valeu a pena. É, pra testar realmente os cinco sentidos, porque hoje em dia a gente é muito tato e a gente é muito visual, né? Todo tempo com o celular aqui na mão, qualquer pesquisa que você quiser fazer tá aqui nas suas mãos. Então, pra me tirar desse lugar, teve que fazer essas experiências bem doidas aí, sensoriais. Demais. E mais